Bem-vindos ao distrito de Castelo Branco, mais propriamente dito à vila de Belmonte. É uma vila cheia de história que, através dos tempos, pode descrever aos visitantes toda a sua história contemporânea e a mais antiga desde o século XV. Em Belmonte existem hoje comunidades que, através dos tempos, criaram um espírito lendário e místico. Eu mostrava o meu forte com muita calma, com muito amor. Temos um património todo recuperado, onde sobressai Pedro Álvares Cabral e toda a história da descoberta do Brasil. Tu precisas de mim, em qualquer altura, em qualquer lugar. Sinto a tua presença até no meu olhar. Os visitantes, ao chegarem à Vila de Belmonte, têm a possibilidade de parar para meditar um pouco na Igreja de Santiago. Outrora era um sítio onde os caminheiros que vinham de Cáceres se dirigiam a Santiago de Compostela. Nesta sala, o visitante pode contemplar todos os túmulos da família Cabral e também o túmulo central onde reside os restos mortais do navegador Pedro Álvares Cabral, que viveu nesta vila e que descobriu o Brasil no século XV. E descansa no Criador, tarde de verão, noite de inverno, brisa de paraíso, ou chama de inferno, és como um desenho. Toda a peripécia, toda a vida de Pedro Álvares Cabral é descrita nesta terra, onde existem algumas imagens e alguns símbolos da sua existência. Esta estátua é a prova provada da existência de Pedro Álvares Cabral e de toda a sua história que envolve a sua vida. É uma loucura e tu precisas de mim, em qualquer altura, em qualquer lugar, sinto a tua presença até no meu olhar. Este é mais um espaço nobre da Vila de Belmonte, a Vila da Tolerância. Aqui as comunidades cigana, judaica e cristãos velhos coabitam normalmente. Este espaço é a sala de visitas de Belmonte, onde podemos coabitar com o património arquitetónico moderno e aquele que foi recuperado e que traduz hoje e que dá à Vila de Belmonte um espírito medieval e lendário e rústico. Embora tudo passou, ela entoiteceu e logo me largou, sem preconceito, andar à deriva, eu andava só e não tinha mais saída. A Vila de Belmonte é hoje um património, devido ao seu património monumental e histórico, é uma vila visitada por dezenas de milhares de pessoas, de portuguesas, como também espanholas, brasileiras e de qualquer parte da Europa. Preciso de ti, o amor é uma loucura e tu precisas de mim. Hoje Belmonte também vive um momento bastante alto devido à sua gastronomia. Quem nos visita tem a possibilidade de usufruir dos paladares, dos seus enchidos, do seu queijo, do seu bacalhau com broa. Hoje a gastronomia é um parceiro do turismo e os dois completam o trajeto que o visitante faz quando visita Belmonte. Hoje o visitante tem a possibilidade de uma variedade enorme de restaurantes, desde a pousada, a Casa do Castelo, ao Brasão. Pode usufruir de vários paladares, pratos típicos, onde está sempre presente o enchido, o queijo da Serra da Estrela, o bacalhau na brasa, na broa, com broa. Hoje a gastronomia é um parceiro ideal do turismo, porque quem visita hoje qualquer localidade normalmente tem que também usufruir dos seus paladares da sua terra. Nunca me deixes, preciso de ti, o amor é uma loucura e tu precisas de mim. O visitante, quando está em Belmonte, pode usufruir não só da cultura, de todo o património monumental, como também da restauração. E tem em Belmonte hoje um sítio esplêndido onde pode degustar tudo o que é belo e saboroso. É a Pousada de Belmonte. Além de estar situada num lindo envolvimento de arbustos, encontra lá degustação de primeira qualidade. Bem-vindos ao restaurante Convento Belmonte Gourmet. Eu quis num gesto só abrir.
ver-te o mundo. O restaurante está localizado dentro da pousada de Belmonte, que se situa na Serra da Esperança, a cerca de 1 quilómetro da vila de Belmonte. Perna num segundo, num segundo, porém, nada se alcança. Toda a vida eterna num segundo. A pousada de Belmonte era um antigo convento franciscano, final do século XII, início do século XIII, e foi transformado em pousada no ano 2000. Desde então, que funciona como pousada, está ligada à rede das pousadas de Portugal, tem 24 quartos, todos eles com nomes de frades, e estamos localizados na Serra da Esperança, contígua à Serra da Estrela. Toda a herança histórica do convento, que pôde ser mantida, foi mantida, e não só o claustro, mas também as ruínas por o que estamos rodeados, estão exatamente como foram encontradas aqui na Serra. Mantivemos toda a herança histórica no convento para que permitisse a todos os nossos clientes viajar um pouco também no tempo. Sendo um do outro escravo, mas herói. A pousada, para além de ser um edifício histórico, tem também um restaurante, que é o Ex Libris da pousada. Há muita gente que se desloca de propósito para vir almoçar ou jantar ao nosso restaurante. Nós fazemos de outubro a dezembro o Festival do Cogumelo, que tem inúmeros pratos, desde a entrada até à sobremesa, que é composta por cogumelos. Nós vamos ter agora no restaurante, o Carmona vai nos ensinar como é que se prepara um cappuccino de cogumelos com espuma de ervas aromáticas do Jardim do Convento, onde vai utilizar não só cogumelos, mas também as ervas produzidas aqui na Serra da Esperança. Pois bem, vamos provar o cappuccino de cogumelos, que eu espero que tenham a oportunidade de o fazer em casa e também de o provar em Belmonte um dia no nosso restaurante. Tu e eu apenas dois. Sou Carmona, sou daqui de Belmonte, nasci há 25 anos. Conheci o Valdir por fora e depois ele, como precisaram de uma pessoa para aqui, contratou-me. Perguntou-me se eu queria vir trabalhar com ele para a cozinha. Eu disse que sim, como precisava de trabalho também, disse que vim. E surgiu esta oportunidade. Comecei a lavar a louça e da louça, pronto, comecei a me interessar pela cozinha e o chefe começou-me a puxar para o fogão. E hoje em dia, pronto, aqui estou eu. Que eu fazer os pratos, que fazer a cozinha do meu chefe. Tive a sorte, a felicidade, pronto, de conhecer este chef, pronto, cozinhar, fazer a cozinha dele, que é uma cozinha gourmet, que interessa muito hoje em dia à população. Tem aqueles pequenos pormenores do empratamento e isso interessou muito. Deixou muito interesse. Neste momento vamos passar à cozinha, onde o meu local de trabalho, vamos preparar então o nosso prato, o cappuccino de cogumelos, que acompanha com uma espuma de ervas aromáticas da nossa horta. Vou fazer então este prato para vocês poderem cozinhar em casa. Thank you.
agora vamos à horta, vamos fazer um pequeno passeio. Na cozinha está muito calor, tomar um bocadinho de ar, escolher umas ervinhas aromáticas. Vamos lá. Aqui estamos na minha horta, tenho aqui umas ervinhas aromáticas, tomates, pimentos e aqui uma variedade de legumes, vegetais e assim. Então vou colher umas ervinhas aromáticas para fazer o cappuccino, se puder acompanhar. Ora bem, então temos aqui um bocadinho de tomilho, vamos lá, um bocadinho de alecrim. Temos um pouquinho de alecrim. Pronto, as ervas aromáticas vamos utilizar para fazer o cappuccino. Voltamos novamente à minha cozinha e vamos começar a preparar o cappuccino. Então vamos picar uma cebolazinha. A cebola convém ficar bem picada. Agora vamos alourar a cebola com um bocadinho de manteiga. Então, estas quantidades que eu estou a fazer, como são para 10 pessoas, é elevado para fazer em casa só para uma ou duas pessoas. Reduzem as quantidades da manteiga e da cebola e leite. Um exemplo, porem 1 litro de leite, metem só 1/2 litro. 5 pessoas, uma família, é o ideal para fazer este prato. Então agora juntamos a cebola picada. Juntamos aqui um bocadinho de uma erva aromática. Picamos a erva bem picadinha. Juntamos a cebola e a manteiga. E deixamos refogar a cebola. Ao fim temos a cebola puxada. Pomos aqui na bimbi. Vamos fazer o seguinte passo, que é saltear os cogumelos. Temos aqui uma mistura de cogumelos, boletos, amanitas. Temos aqui uma mistura de 3 cogumelos. Agora vamos cortar em pedaços para saltearmos aqui no saltê. São muito gostosos os nossos cogumelos aqui da nossa zona. Pronto, ao fim temos os cogumelos cortados, vamos salteá-los no saltê. Temos os nossos cogumelos a alourar, ficarem com uma corzinha e um sabor no tacho da cebola e das ervas, para tomar o sabor da erva e da cebola. Temos também estes cogumelos brancos, que é para pôr no mesmo tacho a saltear. Temos os cogumelos prontos, vamos juntar à cebola. E juntamos também uns cogumelos secos, são molhados em água. Agora juntamos leite, ligamos o rabo. Espera aí, falta-me aqui a tampa. Passamos. Um bocadinho de sal.
Mais um bocadinho de sal, que é pouco sal. Bom. Um bocadinho de pimenta, 5 vagas. E tornamos a envolver tudo. Cerca de 30 minutos. Pois. Enquanto fica a cozinhar aqui o cappuccino, vamos preparar a espuma que acompanha com o cappuccino. Então temos aqui natas, leite, milho e alecrim. Essa quantidade de leite e essa quantidade de nata são 200 ml de leite e 200 ml de nata para fazer esta espuma. Juntamos, então, alecrim, tomilho e agora juntamos o leite e as natas. Um bocadinho de sal. E pimenta. Uma varinha. Passamos estas ervas com a varinha. Então agora passamos a espuma por uma peneira, deitamos para dentro do sifão, que é para tornar, ficar com uma textura grossa. Em casa, quem não tenha um sifão, uma varinha de arames de bater ovos, batem, deixam-no arrefecer durante 10, 15 minutos do frigorífico para ele ficar grosso. Está feito. Agora vamos esperar que acabe de cozinhar o cappuccino para fazermos então o empratamento do cappuccino. Como já passou meia hora, vou buscar o cappuccino, que está pronto, para fazer o empratamento. Aqui temos o nosso cappuccino. E temos então o sifão com a espuma. Vamos pôr a espumazinha. Um bocadinho de pimentão. Uma ervinha a enfeitar. Aqui temos então o nosso cappuccino. Servimos muito no nosso restaurante, tem muita saída, que é muito bom. Cappuccino de cogumelos com espumas de ervas aromáticas.